Bom dia, galerinha do canal. Tudo bem com vocês? Bom dia, boa tarde e boa noite. Gente, a gente tá aqui, ó, na fazenda. E eu vou mostrar pra vocês um pouquinho da rotina do dia aqui, né? A gente vai estar tirando leite, alimentando os bichos, preparando um queijinho top das galáxias aí pra vocês. O bezerro dela tá bem novinho, né? Aí ele tem que pegar em todos? Não, não sai, né? Gente, o jato é ligeiro. Essa aqui ela rende quantos litros, mais ou menos? Misericórdia, é ligeiro mesmo. Thank you.
Já tá quase metade do balde. É rápido mesmo, né? Um minutinho. Aí, ó, galerinha, vou tentar tirar o leite aqui. Ele disse que ela não esconde o leite, então eu vou encostar aqui. Já. Deixa eu ver. Esse aqui mesmo, já tá morto. Olha, ó, pra quem nunca tirou, tá indo até bem. Olha o tanto. Ó, o peito. O peito desce aqui. Deus. Mas ele foi ligeiro demais. Ah, pra quem tá tirando a segunda vez, tá até bom. Não, naquela mão não vai, não. Aí. Nessa aqui vai. Olha, ó. A mão esquerda não quis ir de jeito nenhum, ó. Só reta aqui com a mão. Na mão direita é mais fácil, sai. A Milena tentando também. Nunca tirei leite, viu? Nunca tirei leite, não? Primeira vez. Nunca não. Na mão direita vai. Na mão lá, na mão direita vai melhor. O peitinho dela é molinho, ainda você acha esse um peito mole. Fácil de tirar. Mas a jatada é diferente de quem sabe, né? É. Vai, Bia. Misericórdia. Falar, a Bia sabe. Eu vou ter pequenininha, mulher, minha serra tá toda doida. Gente, a Bia é a esposa do Marcelo. Olha a Bia, velho. Olha lá. A jatada de quem sabe. Olha lá. A Bia sabe é muito aí, ó. A diferença do profissional pro aprendiz. Não, não, Milena. Até que eu sei. Mulher deu a sua? Ele puxa, puxa, o trem parece que não sai. Só na mão direita que foi melhor. Na mão esquerda não quis ir, não. Não. É doido. É prática também, né? É. Costume. Meu Deus, é rápido. Olha lá, ligeira. E esse bezerro aqui já é grande, já, né? Ela tá aprendendo de novo? Tá. Tem força, ó. Esse aqui já come capim. Não quer deixar, né? Esse aqui tem um peito mais duro, é só o Marcelo que vai tirar mesmo. Olha, pessoal, já terminou de tirar o leite. Diz que a vaca é bem mansa. Diz que pode subir nela, que ela é mansa. E a bezerra é bruta. A bezerra é que é braba. Olha lá. Eita. Vai passar laçada fora da bezerra. Não passa laçada assim, não. A bezerra tá braba, hein? A bicha já. Meu, tu tá aqui com o bezerrinho novo. Pronto, libera elas aí. Bora, vambora levar o leite. Ó. A bichinha é mansa, lá. Já. O bezerro. As duas bem mansinhas. Agora a gente vai carregar o leite pra tá. Preparando o queijo, gente. Aí.
Olha, pessoal, agora a gente vai estar coando o leite, que é muito importante, né? Coar o leite para os cabelinhos na vaca que caem aí dentro não ir para o nosso queijo. Aqui deu quantos litros de leite? Tá na base dos 14 litros. 14 litros, né? É. Olha, ó, galerinha, agora a gente vai estar colocando o coalho. A gente vai estar utilizando esse coalho aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. A gente vai estar usando uma tampinha dele ou uma colher de sopa, vocês preferem, ó. Vou colocar na tampinha. Ó. Aqui, ó. No meio copo de água. Ó. Misturar meio copo de água com uma tampinha de coalho pra média de 14 litros de leite. Vamos colocar aqui, ó, o coalho. Vou misturar aqui, ó. Mistura bem. Se tiver uma colher melhor, maior, até melhor, né? Mas tá na correria. Ó. Misturou. Agora é só tampar com um paninho e aguardar 40 minutinhos, gente. Deixa aqui ele descansando 40 minutinhos. Olha, ó, pessoal, o leite já talhou. Vou estar cortando aqui a massa, ó, com colherzinha de pau. Ó. Aqui a massa. E a gente vai deixar aqui, gente, 40 minutinhos novamente para estar subindo o soro antes da gente escorrer. Colher aqui dentro do saco, a gente vai peneirar e vamos tampar novamente e deixar aqui mais 40 minutinhos. Galerinha, olha aqui, ó, o soro já é, a massa desceu e o soro ficou aqui em cima, ó. Agora a gente vai estar escorrendo aqui, ó, com cuidado. Ó, tirar um pouco desse soro, ó, e colocar aqui. Esse soro vai pros porcos. Eu já vou colocar aqui, gente, no o sal pra tá escorrendo. Vou colocar meio pacotinho de sal. E não precisa se preocupar, gente, porque o sal... Vou colocar mais um pouquinho. Porque o sal, ele escorre junto com o soro. Ó. Vou mexer aqui. Como a massa tá bonita. Tá muito bonita a massa. Aí agora a gente vai despejar aqui dentro. A gente vai ali pra pia. Agora, gente, a gente vai tá colocando aqui, ó, toda a massa aqui pra escorrer, ó. No saco. Terminar de colocar logo aqui, por causa que fiquei com medo do soro transbordar no balde. Acho que vai dar certo. Deu certinho a quantidade. Só ficou aqui no fundo da vasilha. Vou pegar aqui, ó, misturar dentro da massa. A
gente, agora é assim. Correndo. Muito soro que solta, ó, gente. Vai. Agora a gente vai colocar pra escorrer um pouquinho antes de colocar na forma. Olha, ó, galerinha, a gente vai estar utilizando essa forminha aqui, ó. E uma bacia, prensazinha. Já escorri bastante, olha aqui, ó. Da massa. Agora a gente vai colocar aqui, ó. A massa aqui. Pra moldar o... Vamos coisar ela de novo, né? Pra moldar o nosso queijo. Ó. Tirando aqui do saco, a gente vai deixar aqui moldar, bem moldadinho, pra depois a gente tá escorrendo. Colocar a prensazinha aqui em cima, ó, e apertar. Olha o tanto de soro que já saiu. Aí aqui a gente vai ficar escorrendo esse soro. Uns 20 minutinhos já de prensa, eu acredito que ele já tá bom. Mas a gente vai ver aqui e eu vou mostrando pra vocês. Agora, gente, vamos tirar aqui, ó, da forma. Deixei na geladeira, ó, 20 minutinhos. E vamos desenformar, ó. Eita, bonito ficou. Ó. Eita, mas ficou bonito. Olha, gente. Queijinho fresco que eu fiz. Ó, top demais. Agora vamos experimentar. Olha, ó, galerinha. Vamos partir o queijo. Ó. Ficou bem firmezinho. Ó, como é que ficou por dentro. Ficou bem friozinho de sal. Ficou uma delícia, gente. Muito bom mesmo. Vou deixar a Milena me experimentar também. Vai lá, Milena. Ficou bom. Ficou bom, ficou bem friozinho de sal, não ficou salgado. Ficou uma delícia. E aí, gostou? Tu já tinha comida assim? Não? Fresco assim, não? Só cozido? Só. Lá pra gente, o pessoal faz mais assim. Ficou bom? Ficou uma delícia, gente. É, galerinha, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, já vai deixando o like aqui, se inscreva aqui no canal. E não se esqueça de passar nos canais Roots Pescador e Véio do Rio Original. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. E bora se bora, gente, que a Milena já tá aqui me esperando em cima da mão. Pra nós ir se embora. É.